E aí, galera, tudo bom com vocês? Tubarão nada mais uma vez. É, rapaziada, estamos aqui com Godzilla. Rapaziada, pra mim foi a maior atualização que teve, cara. Pra mim foi a melhor e a maior atualização que teve quando vi esse Godzilla aqui. E foi sucesso total, tá, rapaziada? Então nós vamos começar aqui, ó. Pra gente poder pegar aqui, ó, 9 no máximo, capacidade máxima 9. Será que a gente consegue pegar 9? Paradinha dessa daqui. Vamos lá, galera, vamos com tudo aí, ó. Então, pra mim, cara, ele foi top, cara. E foi onde alavancou, pra ter um aqui, ó. Eu peguei, já era. E foi onde alavancou o meu canal, mano, com... Caraca, vambora, filho. É, ficou travado ali com... Hungry Shark World, Hungry Shark Evolution, tá? Porque, cara, eu peguei muita visualização, galera. Visualização. Rapaziada, é o seguinte. Bota aquele like aí, dá aquela moral pro Tuba aí, pro Tuba não desistir, galera. O Tuba não tá pensando em desistir, moleque, mas não vou não, galera. Beleza? Fuga tudo aí, ó, boa. Fuga de bola. Vamos lá, rapaziada, vamos lá, porque... A parada aqui tá como? Pra mim, cara, ele é um dos melhores, beleza? É um dos melhores, ele é muito grande, bolado, nervoso. Opa, ia pescar ali, ia pescar o quê? Não tem jeito, moleque. Quebra tudo, Tuba, quebra tudo. Vamos entrar ali, não? E olha lá, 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 foge não, foge não, foge não. Febrinha de ouro, né, galera? Febrinha de ouro. Febrinha de ouro aqui, ó. Podia ativar, né, o poderzão aqui. Ia ser como? Da hora se ativasse o poderzão dele aqui. Galera, é o seguinte, ó. Eu tô trazendo pro canal aí várias dicas, tá? Pro meu canal... Meu canal 2 lá, tá? Várias dicas de renda extra, tá? Renda fixa. Pra você aí, ó. Opa, tem uma estrelinha aqui, ó, galera, ó. Tá? Pra você aí, ó. Tá desempregado. Ou você que é de menor, mas tem o pai e a mãe aí empregado. Vocês estão com a dificuldade aí. Eu tenho a solução pra vocês, tá? Meu primeiro link na descrição. Eu mostro pra vocês aí como vocês vão conseguir uma renda extra. Até mesmo uma renda fixa muito boa. Se vocês caírem pra dentro, rapaziada, vocês ganham muito dinheiro. Tá me ajudando demais, tá, galera? Eu tô utilizando como renda extra, tá? Porque eu já tenho meu trabalho fixo, entendeu? Então eu tô conseguindo todo dia um trocado, cara. Ó, pra vocês terem uma ideia, ontem eu consegui R$250, galera, ó. Sem mentira, tá? R$250. Eu vendi 3 fones de ouvido Bluetooth, tá? Aquele sem fio que tá na moda, beleza? Sensação geral. Eu vendi também 3 smartwatch D20, galera, D20. Fora os acessórios que eu vendi lá. Cabo, essas paradas aí. Eu sei que deu um total aí com... Por tudo, 200 e pouco, por aí, R$300, negócio assim. Então, a dica que eu dou pra vocês aí, ó. Assiste depois desse vídeo aqui, vai lá e assiste. E passa pra um parente seu que esteja precisando de dinheiro, valeu? Vamos junto aí, vamos focar aqui no jogo aqui, que é parada aqui. Irmão. O irmão é verde, né, galera? A gente podia ser verde também, né? Podia ser uma cor também parecida, né? Pegamos aqui, ó, show de bola. Aqui não apareceu, né? Quantas estrelinhas que eu peguei, né? Agora fiquei na dúvida. Aquelas estrelinhas do mar, quantas eu peguei, né? Beleza, show. Já sapequei ali, ó. Boa, isso aí. Ih, pega aqui, ó. Pega aí. Vai pegar tudo, hein, galera. Pegar tudo. Nossa, mascotinha bolado, né, galera? Mascotinha ali é boladaço. Ah, ó. E vai o poderzão. Vai ficar como? Sucesso total. Ih, moleque. Lacraion nós já pegamos, né, galera? Lacraion nós já pegamos aí, ó, boa. Ih, esse bimarino aí, que o tamanho desse monte tá louco. Sempre a gente, ó, peguei outra aqui, ó, boa. Peguei outra. Não diz a quantidade que a gente pega, né, galera? Não diz, tá? Não diz a quantidade que a gente pega aqui, ó. Pelo menos eu não tô vendo aqui na tela, né, galera? Pelo menos eu não tô vendo aqui na tela. Se tiver mais, se tiver como verificar, vocês me dizem, tá? Vamos pegar o Tedinho. Beleza, pegar o Tedinho aqui, cara, o turbo dele é de outro mundo, tá, rapaziada? Ele é de outro mundo, beleza, vamos aqui, ó. Tá, vamos lá, vamos lá. Sobe aí, Tuba. Ih, moleque, destrói, destrói aqui os prédios aqui, que eu não quero prédio em construção aqui onde a gente tá, não, né? Ó, beleza, tá maneiro, vambora. Geral, queima todo mundo aí, Tuba, queima todo mundo aí. Tem outro aqui? Tem outro Godzilla aqui, hein? Peguei, peguei. Daqui a pouco vai começar a aparecer os que a gente não destrói, né? Boa, isso aí, ó. Só cacau. Da... Ah, lá, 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 lá. O cara do arpão safado. Caraca, olha o tamanho dele, mano. Bolado. Pega a Tubinha, pega a Tubinha. Pega ele, moleque.
Aí ele. Aí sim, garoto, aí sim. Boa. Bora. Cidade aí, ó. Peguei outra aqui, ó. Peguei outra aqui. Acho que eu já peguei umas 5. Não já peguei umas 5, não. Deixa nos comentários aí vocês aí o que vocês acham. Se eu já peguei 5. Tenho certeza que tem alguém que já tá contando aí, galera. Tem alguém que já tá contando aí, ó. Peguei outra. Peguei outra? Agora fiquei na. Não, não peguei não. Peguei não. Apareci ali, né? Apareci ali. Boa, tá maneiro. Vambora. Pega tudo. Ó, ó. Aí já tem um monstrão ali, hein, galera. Já tem um monstrão vindo atrás da gente aqui, ó. Beleza, show de bola. Vambora, ó. Cadê ele? Cadê ele? Vem? Vem agora. Não tava aqui? Cadê ele? Aqui, ó. Porra. Ele apareceu ali. Cara, o Godzilla é muito maior que ele, mano. Muito maior que ele. Mas não tem como pegar ele, então vambora. Bora, que até vinha febre de ouro aqui, rapaziada. Até vinha febrinha, moleque. Boa, show, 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 show. Aqui as gaiolas aqui, ó. Barco, galera. Barco aqui, ó, boa. Descendo com tudo aqui. Peguei aqui o seu Bocarra aqui, ó. Bonito, peguei ele, ó, tá vendo? Ah, é, parceiro. Respeita. Respeita aí, ó. Cara, 39 mil só, mano. Parece que passa a atualização, aí vem as atualizações. O jogo vai limitando, né, cara? A pontuação do... dos monstros aí, cara. E o recorde é com Godzilla, tá? O recorde é com Godzilla. E vai fugir? Tá pensando que eu vou deixar tu fugir? Não vou. É ruim, ó. Ah, grita, neném. Grita. Grita que a gente aqui é mal. Boa, isso aí, ó. Opa, opa, opa. E sim, ó. Peguei o baleão aqui, ó. Tapequei o baleão. Vambora. Pra lá, rapaziada. Por quê? Quero ver se eu pego aquelas estrelinhas ali, hein, galera. Quero aquelas estrelinhas. Maneiro. Pra aqui, ó. Vamos por cima. Depois a gente passa por baixo ali. A gente... Se tiver ainda pra pegar, né? Eu pensei que era uma por tempo aqui, sei lá. Eu não sei se é porque eu fiquei muito tempo sem jogar, né? Joguei ontem, depois não joguei. Pode, ó, pensei que essa parada ali ia bugar a gente. Aí pode ser que acumulou nas estrelinhas, agora não sei, tá? Vocês que estão por dentro aí, deixa aí nos comentários aí se acumulou ou não, pra gente poder ver se a gente consegue completar o passe grátis, tá, rapaziada? Consegue... Passe grátis aí, ó, beleza, show, show. No Ourim, né, galera? No Ourim a gente sapeca de todo mundo. Maneiro, pega aí, Tuba, pega aí, ó. Boa, garoto, boa, moleque. Vai explodir aqui, tá maneiro. Descendo aqui o baleão aqui, ó, peguei o baleão. Já ativei o poderzão. Já ativei o poderzão. Ó, não, é tartaruga, juro que eu pensei que era uma estrelinha. Tá maneiro, peguei o God dourado. Peguei o Godzilla dourado. Vamos pegar esse barco aqui, rapaziada, ó. Já era, vamos pegar aqui, ó, boa. Aí ainda deu um arpão na gente, né, galera. Ainda deu um arpão na gente aqui, ó. Boa, isso aí, ó, garoto. Ativa, malandra. Ativa aí o poder. Ativa aí o poder. Porque aqui, ó, ouro vai comer. Belezura, show, show. Caraca, olha quantos. Tá louco, moleque. Gemi tudo pra gente aqui. Pra gente aqui, ó. Vamos lá, pega aí, ó. Isso, garoto. Aí, ó. Ó, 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 ó. Moleque! Grita, moleque. Grita. Grita. Ó, ó. Galera, queimei todos. Queimei todos. Queimei barco. Queimei. Por baixo aqui, rapaziada. Aqui, ó. Opa. Aqui, pega. Aqui. Ah, não, aqui não vou... Aqui ele é pra entrar com caranguejo. Pô, não curto aquele... Matar o caranguejo, cara. Não sei porquê, mano. Papo 10. Não, não, não sou fã, não sou fã. Sinceramente, não sou fã. Pegar o Léo aqui, ó. Pô, pega aí o... Vou usar aqui o poder, né, galera? Eu não vou usar o poder. Cara, pra quem é iniciante aqui, ó. Esse setor aqui é nojento. Esses bichos aqui é nojentaço, mano. Pega aí, ó. Barão branco aí. Boa, show de bola, vambora, aqui no meu... Olha lá, Tanique afundado. Tanique afundado, boa. Ih, moleque. Queima tudo, garoto. Queima tudo aí, ó. Queima aí, ó. O destruidor de mundos aí, ó, show. Descendo aqui, rapaziada, vamos descendo aqui. Ó, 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 que top. Aí sim, Holanda, aí sim, ó. Peguei aqui o Lacraião, né. Luminati. Beleza, show de bola, vambora. Pega aí.
Moleque. Aí sim, hein, garota. Aí sim. Agora aqui, ó. Vou até lá embaixo, até lá, pra gente poder ver. Tá? Se aparece alguma pra cá, ó. Se não aparecer nenhuma pra cá. Opa, tão fugindo da gente? Tão fugindo? Foge não, foge não. Foge não. Ih, moleque. Opa, opa. Garoto. Tem mais não, hein? Acho que nós pegamos já a 9, hein? Nós já pegamos a 9 que tinha. Opa, aqui, ó. Leozinho de novo. Às vezes o Leo é difícil de achar ele, né, galera? E agora apareceu direto aqui, hein? Apareceu direto aqui. Então, rapaziada, chegamos aqui, ó. Não tem mais nada. Vamos sair do jogo aqui pra gente poder ver como é que a gente ficou nessa brincadeira aqui, hein? Pegamos, ó. Ah, coletamos todas, galera. Coletamos todas. Então, espero que tenham gostado do vídeo aí. Valeu. Tamo junto. Abração. Fui.